Olá pessoal, tudo bem? Na aula de hoje, nós vamos trazer aqui três tipos diferentes de problemas de probabilidade que a banca IBFC tem cobrado aí nesses últimos concursos que ela tem organizado. Então, se você quer ver como é que ela tem cobrado nas bancas e quando você for fazer seu próximo concurso aí conseguir se sair bem não errar caso caia na sua prova, é só ficar comigo até o final dessa aula. Roda a vinheta! I never made it. Eu sou o professor Adriano Medeiros e você está no canal Bote e Fé na Matemática. Então olha só, pessoal, foi o que eu fiz. Eu peguei lá as últimas provas desde 2022 da Banca IBFC e saí olhando todas elas, todas as provas de raciocínio lógico que ela aplicou, né? Tanto para nível superior quanto para nível médio. Foi o que eu fiz, selecionei todas as questões de probabilidade né, que caíram, e aí foi o que eu fiz, inclusive. Além dessas três que eu vou fazer aqui para vocês, eu montei um questionário, tá? Além dessas três, que vão estar lá também no questionário, você pode refazer, tá? Vão ter as outras que eu localizei. Então, é uma oportunidade de você entender aqui qual é a forma, como é que se faz as questões, e você tem a chance de praticar. E se ficar com alguma dúvida, é só mandar aí pelo Instagram ou pelo Facebook ou aqui no colocar um comentário aqui no vídeo também tá bom é também muito importante né que você deixe seu like nesse vídeo e se inscreva caso ainda não seja inscrito para aproveitar todo esse conteúdo né que a gente traz aqui para vocês de forma gratuita tá bom então olha só vamos começar aqui né é, com a primeira questão né, inclusive já adianto logo a última questão desse vídeo aqui tem uma polêmica com relação, inclusive, à banca IBFC, com o concurso da UFPB. Né? E eu vou falar aqui o que é que eu acho sobre isso e o que é que poderia ser feito para resguardar você que faz concurso público. É uma forma, a gente tem que evoluir, beleza? Mas vamos lá, vamos para as questões. Olha só. Então, a primeira questão ela diz o seguinte: ó, Marcos esqueceu sua senha de cartão de crédito formada por três dígitos por três dígitos numéricos sem repetição. Nessas circunstâncias, e sabendo que o primeiro número da senha é igual a 5, a chance de Marcos de acertar a senha numa única tentativa é, então olha só, pessoal. Esse tipo de problema aqui é o seguinte, ó. então Marcos ele tem um, uma senha, né, com três dígitos, mas aqui ele já sabe que esse primeiro número é 5. Então, ele está perguntando qual é a probabilidade dele acertar esse número e esse número, né? Porque ele quer, de uma tentativa, só acertar a senha. Então, qual a probabilidade dele acertar esse número e esse número, tá? Por esclare... que eu estou enfatizando esse i? Porque quando a gente trabalha com problemas de probabilidade e a condição que aparece é essa. E essa, né, ou seja, uma coisa simultânea, tá? esse i aqui diz que a gente tem que multiplicar as probabilidades para acontecer esse evento e esse evento aqui. Tá bom? Então, a gente vai calcular a probabilidade desses eventos e depois a gente vai multiplicar. Beleza? Pronto. Então, olha só. Quantos algarismos existem? Quantos possíveis existem? Bem, existem 10, né, porque é de 0 até 9. Então, a gente tem 10 algarismos. Só que ele já usou um aqui, beleza? Aí ele vai chegar lá e beleza, vou arriscar aqui, vou escolher esse primeiro número. Então, qual é a probabilidade dele acertar esse número aqui? Bem, sobraram quantos números? Quantos algarismos? Sobraram nove, concordam comigo? Então, como ele quer escolher apenas um número desses, noves, desses nove, desses 9, ele tem uma possibilidade dentre 9, tá certo? E aí agora ele vai escolher o outro número. Só que para escolher esse outro número, ele já escolheu um aqui. Concordam comigo? Então agora o espaço amostral ele cai, né? Então agora ele tem agora uma chance dentre oito números, porque ele já fez uma escolha aqui, tá certo? Então a probabilidade dele encontrar aqui os dois números que estão faltando, né, que ele não lembra, é 1 sobre 9 vezes 1 sobre 8, tá certo? Então aqui vai dar 1 sobre 72. Beleza? Fazendo essa divisão aqui, né? Eu vou dividir 1 por 72. Eu não consigo dividir. O que é que eu faço? Coloco 0, 0 e vírgula. Ainda não consigo dividir. Então eu coloco um 0 aqui, outro 0 aqui. Beleza? Pronto. Agora sim. 100 dividido por 72. Isso aqui vai dar 1. Né? Então 1 vezes 72 dá 72. Menos. 8, vem 1 um para cá, 2, 0. E agora, 28 dividido por 72, também não dá. Coloco o 0 aqui. 280 por 72, bem, a gente sabe que 4 vezes 7 é 28, né? E 4 vezes 2 é 8. Então, aqui vai passar, né? Ó, se eu colocar por, por 4, né? Ó, porque 4 vezes 7 é 28. Então, daria um número maior do que 288. Daria 288. Então é por 3, beleza? Pronto. Como a gente quer aqui, né, nas questões uma coisa aproximada, a divisão dele, ó, é essa, 0,013. Ora, transformando isso aqui para porcentagem, a gente tem que 0,13, ó. Eu vou andar é multiplicar e dividir por 100, ou seja, eu vou, ó, andar vírgula duas casas para a direita. Isso aqui vai ficar, ó, 1,3 sobre 100, que é exatamente 1,3%. Beleza? Então, aproximadamente, né? E aí, se a gente for olhar aí, a alternativa que vai trazer isso para a gente aí é a letra E. Né? A letra E de esperança aí, que é. Deixa eu agitar aqui. Letra E aí entre 1 e 1,5%. Beleza? Guardaram aí a dica? Então fica ligado. Ó. Se aparecer um I, você multiplica. Agora, olha só. Poderia ser algum problema que aparecesse OU. Se aparecer um ou, e aí você tiver probabilidades, a esse ou diz que você vai somando, tá bom? Mas, assim, claro, é bom sempre a gente estudar tudo. Mas, dentre as questões que a banca e BFC têm cobrado, não vi nenhuma que você precisa do ou, beleza? Mas, tá aí. Vamos agora para a próxima questão. Então, olha só, pessoal. Nessa segunda questão aqui, inclusive, é, eu estou colocando essa aqui, mas a outra questão que a banca aplicou em outras provas é exatamente igual. Só que diferente. Qual é a diferença? A gente vai ler aqui, eu vou dizer qual é a diferença que tem da outra questão, tá? Olha só. Maria pegou um dado com seis faces numeradas de 1 a 6 e jogou duas vezes ao chão, anotando o número da face voltada para cima em cada jogada. Se a chance de ocorrência de cada face é a mesma, então a probabilidade de que a soma das faces anotadas por Maria seja maior que 10 é igual a Então a outra questão lá que eles fizeram em outra prova, a única mudança era que a soma era maior do que um outro número. Eu acho que engano era maior que 7 lá, né? Então vocês vejam como que eu estou trazendo só o filé para vocês, viu? Então realmente vale aí seu like, vale sua inscrição, né? E também agradeço se você puder compartilhar, ajuda demais aqui no nosso canal. Então olha só, pessoal. O que é que é a situação? Né? A gente tem um dado, ela jogou duas vezes e anotou o número, né? E aí ele quer saber qual a probabilidade da soma dar um número maior que 10. Então o primeiro passo é, eu tenho que saber quem é meu espaço amostral, né? Porque a probabilidade, ela é a probabilidade do evento, né? Ele é calculado como sendo o número de eventos possíveis dividido pelo espaço amostral, que são todas as possibilidades possíveis. Bem, quando eu jogo um dado, eu tenho seis possibilidades, concordam comigo? Quando eu jogo outro, eu também tenho Seis possibilidades. Então, quantas possíveis combinações eu vou ter aqui? É simplesmente, né, o princípio fundamental da contagem diz que basta a gente multiplicar isso aqui. 6 seis vezes 6, seis, 36. Então, 36 é o número de pares que a gente consegue, né? Ou seja, eu joguei o primeiro, deu 1. Um. O segundo também deu 1. Um. Aí, o primeiro deu 1, um, o segundo deu 2, né? E assim sucessivamente. Se a gente for olhar aqui, né, quais são as possibilidades que a soma Vai dar maior que 10. Bem, maior que 10, a gente só tem duas possibilidades, né? Que é o quê? Essa é se a gente pegar o número 5 primeiro, depois tirar o 6. Perdão, a gente tem três possibilidades, né? Que é o 5 com o 6. A gente tem o 6 com o 5. E a gente tem o 6 com o 6. Né? Então, essas são as três possibilidades que a gente tem de tirar. Somando né, um número que seja maior do que 10. Qualquer um outro vai dar menor ou igual. Então, a probabilidade é simplesmente a gente fazer 3 dividido por 36, que é o número total de possibilidades. Né? Então, simplificando aqui, eu posso simplificar por 3. Aqui vai dar 1 sobre 12. Então, já tem aí a fração: né, ó. 1 sobre 12. Beleza? Então, a alternativa correta aqui, letra. Alternativa correta aqui, letra C, 1 sobre 12. Beleza? Então, essa aqui é tranquila, você só tem que saber identificar o espaço amostral, né? E também a quantidade de né, de possibilidade para o seu evento, tá bom? Vamos aqui para a última questão, que é a questão polêmica aí da UFPB, a gente já vai saber por quê. Então, vamos aqui para a última questão dessa prova, é uma questão de probabilidade condicional, tá certo? Essa questão que foi aplicada no concurso da UFPB agora em 2023, né? e que está né, dando uma polêmica aí muito grande. E assim, isso mostra o quanto os editais ou a forma dos concursos, eles precisam melhorar um pouco, né? Por quê? A banca, ela simplesmente colocou a resposta correta no gabarito preliminar, né? por algum motivo ela acatou um recurso em que ela mudou a alternativa no gabarito definitivo. E os editais eles não prevêem, depois do gabarito definitivo, nenhum recurso. Então a gente precisa melhorar, porque um erro desse não pode, não pode passar. Isso tirou o direito de muitas pessoas que estudaram, que as pessoas que realmente estudaram acertaram essa questão. Assim como você que está aqui assistindo esse vídeo, também vai assistir, vai acertar uma questão dessa, caso caia na sua prova. Tá bom? Então, o que eu acho que é o seguinte. Quem sabe a gente ter aqui uma banca, é, não tem um, um juiz de chama juiz garantidor, né? Que eles estão querendo aprovar. aí, Quem sabe uma banca garantidora que seria formada, sei lá, talvez por professores universitários, né? Bem, é uma ideia. O que é que você acha sobre isso? Né? Eu queria ouvir aqui um pouquinho sobre o que é que vocês acham. Pode colocar aí na descrição para a gente levantar essa discussão. Eu acho que é fundamental a gente evoluir nesse sentido, tá bom? Mas vamos agora para o conteúdo. Vamos entender aqui. Como é que a gente resolve esse tipo de problema e por que isso é uma probabilidade condicional? Olha só. Numa sala, há 25 carteiras dispostas em cinco fileiras, com cinco carteiras, cada, cada numeradas da seguinte forma: na primeira fila, as cadeiras vão do número 1 ao 5, na segunda fileira, as carteiras vão do 6 ao 10. Na terceira fileira, as carteiras vão do 11 a 15. Na quarta fileira as carteiras vão de 16 a 20 e na última fileira as carteiras vão de 21 a 25. Nessas condições, a probabilidade a probabilidade de uma pessoa estar sentada numa cadeira de número par e agora vem um detalhe. Sabendo que essa carteira não é da terceira fileira, então, sabendo que essa carteira não é da terceira fileira. Pronto. Então, olha só. Isso é o que caracteriza problemas de probabilidade condicional. Como assim, professor? É quando você sabe que alguma coisa já, já é verdade. Entenda. A gente está querendo calcular aqui uma probabilidade de alguma coisa acontecer. Mas o problema já está dando uma certeza. Ele já está dizendo, a gente já sabe que a pessoa não sentou na terceira fileira. Beleza? Então, como é que a gente procede, professor, nesse tipo de problema? Vamos colocar aqui, o primeiro ponto é o seguinte, ele não fala se as cadeiras são enumeradas na vertical ou na horizontal, né? mas isso aí, independente se fosse na vertical ou na horizontal, é, isso não altera a resolução do problema, certo? Então isso também não seria um motivo para anulação da questão, porque nessa situação seria indiferente, tá bom? Mas ele deveria dizer que essas carteiras, a fileira que ele está falando é na vertical. Né? Mas, enfim, vamos fazer aqui na vertical, porque não altera. Então, eu tenho aqui né? a primeira fileira, ó, ela vai estar tá de 1 a 5, depois 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Certo? Então essas são as carteiras que estão enumeradas dessa maneira. Quando ele fala que ela que sabe que ela não sentou na terceira fileira, certo? Que é o problema justamente condicional, a gente já tem a certeza que ele não sentou aqui, a gente simplesmente exclui isso aqui do nosso problema. Tá? É assim que funciona. E agora pronto, a gente faz um problema de probabilidade do que restou. Tá? Então quantas carteiras restaram, ora? Se eu tirei 5 e no total eu tinha 25, Sobraram 20 carteiras, né? Então, agora o meu espaço amostral: 20, tá? E eu tenho agora que saber o meu evento, ou seja, quantos números pares, né? Eu tenho aqui nos, nas quatro fileiras que restaram: 1, 2, 3, 4, 5. E no caso lá, como é simétrico, também mais 5, né? Então, mais claro, você pode contar e vai dar 10. Ora. Fazendo isso aqui, isso aqui dá um meio, não precisa nem fazer conta, isso aqui é 50%. Tá certo? Então, aqui a alternativa correta, a letra D de Deus. Pronto. A banca tinha colocado beleza no gabarito preliminar. Né? E aí ela mudou e colocou que a alternativa correta seria a letra C, 40%. Ou seja, ela continuou deixando aqui o que foi que ela fez? Continuou deixando o espaço amostral como sendo 25 de forma infelizmente incorreta. E a gente tem que discutir isso aí, temos que mudar isso, tá bom? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, né? Novamente convido para você deixar o like e se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito, e compartilhar aí com seus amigos, com seus colegas, tá bom? Então, um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima.